engine running. Olá pessoal, está começando mais um AstroCast. Hoje comigo está a Ana Carolina Frizeira, eu espero que eu tenha pronunciado o sobrenome dela corretamente, e a Bárbara Pérez. Não esqueçam de se inscrever em nosso canal no YouTube. O endereço é youtube.com/astrocastbr para acompanhar os AstroCasts publicados lá e também os vídeos do nosso canal. Você também pode ouvir o AstroCast pelo Mixcloud. O endereço é mixcloud.com/astrocast. E também pode assinar o nosso feed disponibilizado pelo Mixcloud. E não esqueça de clicar em gostei no vídeo ou AstroCast publicado no YouTube, caso você tenha gostado do conteúdo. Se inscrevam também em nossa página no Facebook, facebook.com/astrocastbr. Você também pode nos mandar um e-mail. O endereço é astrocast@outlook.com. Nós também disponibilizamos o download dos episódios. Também visite e curta a página Carl Sagan Brasil no Facebook, facebook.com/Carl Sagan Brasil. Nós também temos a paródia Cosmos, uma viagem alucinante, de Carlos Sagaz, no canal no YouTube Tomada Zero. Você também pode visitar a loja do AstroCast em vitrinepix.com.br/AstroCast. Tudo o que foi citado aqui está na descrição do programa. Nós vamos falar hoje sobre a inclusão social no ensino de astronomia. A Bárbara, ela vai falar sobre os deficientes auditivos e a Ana Carolina sobre deficientes visuais. Antes de mais nada, como sempre a gente faz, eu gostaria que ambas se apresentassem, falando de que planetário elas participam e projetos ou site que elas queiram nos comunicar. Respeitando a ordem alfabética, eu vou começar então pela Ana Carolina. A palavra é sua. Então, meu nome é Ana Carolina, eu faço história na UFES e eu fui bolsista do Planetário de Vitória por 3 anos e agora sou bolsista do Observatório Astronômico da Universidade. E aí o trabalho que eu vou falar hoje foi desenvolvido no Planetário de Vitória. Eu sou a Bárbara, eu sou graduada pela Universidade Federal de Santa Catarina, sou bacharel em Letras Libras com habilitação para tradução e interpretação de Libras e Português. Sou membro do grupo de estudos em astronomia da UFSC, o GEA, qual o Júlio também faz parte, e vou falar, dentre outras experiências, sobre o meu trabalho de monografia, que é uma intervenção no planetário da UFSC em Libras. A primeira pergunta que eu gostaria de fazer, já para matar essa questão básica logo de cara, qual é o modo correto de me referir a esses deficientes? Tem algum problema em falar em cego e surdo ou realmente seria deficiente visual e auditivo? É que a questão do deficiente visual, por exemplo, muita gente acha que é só a questão da cegueira, o que é um pouco, assim, errado, porque existem várias especificidades dentro da deficiência visual. Então, o certo é falar deficiência visual, mas aí dentro da deficiência visual você vai ter pessoas que são cegas, pessoas que têm baixa visão, pessoas que têm visão monocular, que é quando só enxerga de um olho. Então, você vai ter várias especificidades dentro da deficiência visual. É basicamente isso, mas na casa da deficiência visual não é errado, não. Eu acho que esse é um aspecto importante, né? Porque muitas vezes as pessoas se confundem com os termos. Eu acho que em parte disso, tanto no caso da Ana, que trabalha com pessoas cegas, né? No meu caso, como eu trabalho com pessoas surdas, a gente tem o problema da mídia, porque a mídia geralmente usa uma terminologia que acaba virando senso comum, né? E eu acho que é um bom ponto de partida a gente distinguir, localizar que tipo de pessoas que a gente trabalha. Dentro da surdez, a gente tem essa distinção, né? Geralmente, deficientes auditivos é uma visão mais clínica, que geralmente o pessoal da fonoaudiologia acaba utilizando, que é de salientar a diferença. É como se a gente pensasse o que a pessoa que tem uma deficiência auditiva, ela falta em relação à sociedade, ou que ela tem a menos do que as outras pessoas, né? E a surdez, a gente considera pessoas usuárias da língua de sinais que se identificam como surdos e, a partir disso, constroem uma identidade, uma cultura
em relação à língua de sinais, né? Então, no meu caso, eu me refiro e eu vou falar, né, sobre pessoas surdas, usuárias da Libras. Porque eu acho que é uma metáfora até bacana a gente pensar, né, que tanto a surdez quanto a cegueira, a Ana me corrija se eu estiver errada, ela tem vários níveis e causas diferentes. É como se a gente pensasse nas pessoas que usam óculos. Cada um usa óculos por um motivo diferente e com um grau diferente, né? Então, só para localizar, a minha fala é sobre pessoas que se consideram surdas, com perda profunda da audição, e usuárias da língua de sinais. Então, você pode dizer, no meu caso, pessoas surdas. Diante do que vocês me responderam, apesar de haver essa distinção que vocês aqui deixaram exposto, eu vou chamar de cego e surdo também, para não usar uma expressão muito comprida, mas só pela dinâmica do programa, certo? Os projetos dos quais vocês participaram, alguém que tomou a iniciativa de iniciar esse projeto, alguém de dentro da universidade ou do planetário, ou é por alguma exigência de alguma legislação nova? Então, no caso aqui da prefeitura, o planetário é vinculado à prefeitura e à universidade. E já existiu uma série de políticas públicas para incluir pessoas com necessidades especiais, né? E aí, no ano de 2012, a orientadora do projeto, que é a Rosane, ela foi enviada para o Planetário, que é um centro de ciência do município. E aí, a missão dela era fazer projetos que incluíssem essas pessoas na sessão de Planetário. Porque a gente percebia que, por exemplo, os deficientes, não só os visuais, mas os auditivos também, eles iam e eles não eram incluídos, ou eles simplesmente não iam. E aí a ideia era que ela desenvolvesse um trabalho para poder incluir essas pessoas. Só que aí, quando a gente foi desenvolver o trabalho, não tinham monitores capacitados e nem materiais necessários. Então, isso veio junto com a política do município, mas acabou crescendo, assim, em proporção que a gente não esperava mesmo. No meu caso, né, existem algumas legislações vigentes que não influenciaram diretamente o planetário em si, mas eu acho bacana contextualizar o cenário nacional, né? A Libras, a língua brasileira de sinais, ela foi reconhecida em 2002 pela Lei 10.436. E depois disso, houve um decreto também, em 2005, o decreto 5626, que prevê a presença de intérpretes de língua de sinais nas universidades, a obrigatoriedade da disciplina de Libras ser ofertada nos cursos de fonoaudiologia, licenciatura em magistério. Então, a gente vê que é uma conquista de espaços dentro da universidade. Nesse sentido, na UFSC, particularmente, nós temos um grupo de professores surdos, e um deles, que é o professor Alexandre Betti, ele sempre tinha bastante interesse em participar do Planetário, em participar dos cursos oferecidos no GEA, mas por uma demanda de trabalho, nós não tínhamos intérpretes para atuar nesses cursos para o Alexandre. Então, a Tânia, que é a servidora responsável pelo Planetário, hoje atual coordenadora, entrou em contato comigo e também com o Kafka, que é um outro membro do GEA e mestre em estudos da tradução, e pediu para que relatou a situação para a gente a princípio, né? E aí surgiu essa possibilidade de fazer um projeto em parceria. Então, no ano de 2011, que nós fizemos esse primeiro experimento com uma sessão do Planetário para pessoas surdas em Libras. No caso da Ana Carolina, houve também a parte do projeto voltada para pessoas surdas ou foi contemplada apenas os cegos? E no caso do Planetário da UFSC, Bárbara, houve trabalho com cegos? Pelo que eu saiba, não, mas talvez eu não tenha ficado sabendo da história toda. Então, a ideia do projeto era que a gente conseguisse ter adaptação para todos, a maioria dos casos de deficiência, né? Só que a gente tem a questão do espaço, que não é adaptado para essas pessoas, inclusive para cadeirantes, não tem a rampa, ela é mal elaborada, tudo isso. O Planetário de Vitória, ele recebeu uma intérprete, e ela ficou por um ano nesses espaços que são os centros de ciências, que inclui o Planetário.
Só que por demanda da prefeitura, ela foi encaminhada para a escola. Então, quando tinha intérprete, quando as turmas iam, ela fazia a tradução. É tradução mesmo, Bárbara? Interpretação. E aí ela ministrava a sessão, né, para essas pessoas, juntamente com o monitor responsável. O projeto em si, ele não foi pensado para o público que tem deficiência auditiva, porque já tinha intérprete lá. Então, a intérprete do planetário, ela estava fazendo um guia com sinais para que os monitores pudessem usar posteriormente esse guia durante as sessões, até porque todo mundo que trabalha lá, em sua maioria, faz licenciatura. Então, a gente já tem Libras na universidade. E aí, a gente acaba se aprofundando quando a gente recebe esse tipo de pessoas lá no espaço. No caso da UFSC, nós temos uma demanda de pessoas surdo-cegas, que aí já é uma terceira categoria, né, que eu não vou entrar agora, é uma outra especificidade. O nosso projeto foi desenvolvido para pessoas surdas. Dentre os participantes, no dia da sessão que nós delimitamos para os surdos irem até a UFSC, na sessão do planetário em Libras, não havia nenhum cego, havia um participante surdo com baixa visão. Então, o que foi feito, nós pedimos para que ele sentasse nas primeiras fileiras, o mais próximo possível do intérprete. Mas não foi pensado em nenhum tipo de ampliação de materiais, nem nada do tipo, porque é uma pessoa que tem apenas o campo visual reduzido. A Bárbara comentou há pouco que existe um professor surdo na UFSC que tem interesse em participar dos encontros do planetário. Então, isso me leva à próxima questão. Os deficientes que participaram dos projetos de vocês, eles vieram da onde? Eles são alunos? Eles são interessados de fora da universidade? De onde eles vieram e, em geral, qual é a idade deles? Então, no caso do nosso projeto, a gente desenvolveu dois projetos. O primeiro projeto, que foi no ano de 2012, ele foi desenvolvido pela equipe e aí depois a gente convidou pessoas com deficiência para irem até o planetário. Nesse primeiro projeto, a gente preferiu chamar professores que tinham deficiência visual e pessoas adultas. Por quê? A gente queria fazer uma avaliação do material que a gente produziu. Então, eles foram escolhidos por nós para poder fazer essa avaliação. No outro projeto que a gente fez no ano de 2014, a gente desenvolveu ele com 10 alunos com deficiência visual, incluindo alunos que eram cegos e alunos com baixa visão. E o que a gente constatou é que a maioria dos participantes eram pessoas com baixa visão. Até por isso que o nosso esforço foi para incluir esse tipo de pessoa na sessão, porque a questão do cego, ela acabou se mostrando mais simples quando a gente foi incluir os participantes, porque bastava produzir os materiais táteis. Na questão do baixa visão, não. Então, a gente escolheu esse público pensando justamente na questão da avaliação dos materiais, porque os materiais, depois que eles foram avaliados por essas pessoas, eles foram disponibilizados para o público em geral. Então, em todos os casos, a gente que escolheu os participantes via Secretaria de Educação. Então, a Secretaria de Educação encaminhou essas pessoas até o planetário. No caso do projeto da UFSC, foi delimitado algumas categorias para os participantes. Então, dentre elas, né, os participantes eram membros da comunidade acadêmica da UFSC, surdos e que tivessem algum interesse ou afinidade pela temática, por astronomia. Então, foi feito um convite via e-mail para esses participantes em potencial, e eles responderam. Nós delimitamos 15 participantes, porque o planetário da UFSC, ele tem uma estrutura reduzida. Nós temos 40 assentos, se eu não estou enganada. O formato do planetário é em formato circular, né? E no meio do planetário, a gente tem o projetor. Então, se a gente usasse o planetário na sua capacidade máxima, nem todos os alunos teriam acesso ao intérprete nem à sinalização. Então, a gente acabou delimitando, assim, o número de participantes e também o perfil dos participantes. Mas a idade deles variava.
eram alunos desde os primeiros semestres na graduação e tinha um aluno mestrando na época. Então, podemos chutar em média que a faixa etária deles era entre 20 até 40 anos. Ana, eu vi o seu trabalho em PDF que você me enviou por e-mail e eu achei muito interessante as soluções dadas para ensinar astronomia aos cegos, que são objetos em alto contraste para pessoas que não que têm alguma visão ainda, e objetos em alto relevo, que suponho também usados por pessoas que têm baixa visão e pessoas completamente cegas. Eu pergunto isso para você e para a Bárbara também, que é o seguinte: esse projeto que vocês fizeram, vocês se basearam em alguma coisa que já existia previamente no Brasil ou no exterior, ou os conceitos utilizados foram desenvolvidos completamente por vocês? A questão dos objetos táteis, ela é uma coisa que é indispensável. Então, os alunos que são cegos, eles já são preparados desde que eles entram na escola para poder utilizar os objetos. E aí, no nosso caso, a gente não conhecia muitos trabalhos quando a gente começou a desenvolver. Porque a orientadora, que é a Rosane, ela é especialista em deficiência visual. Então, ela já estava na escola há muito tempo trabalhando com alunos que têm deficiência visual. Então, ela fez uma pesquisa e a gente foi justamente buscar que seção seria adaptada para essas pessoas. Porque a ideia do espaço é adaptar todas as seções. Só que, como as sessões têm temáticas diversas, a gente escolheu uma temática só. No nosso caso, a gente escolheu uma sessão para o público infantil. Porque o que a gente recebe no planetário, que a gente recebe mais assim, de visitante, a gente recebe muito as turmas até o sexto ano, que seria a quinta série. Então, a gente pensou justamente em pegar uma sessão mais voltada para esse público mais novo. E aí, quando a gente foi desenvolvendo o trabalho, que a gente descobriu que existiam outros trabalhos. Mas pesquisando a variedade de trabalhos para deficiência visual no Brasil dentro de planetários, ela ainda é muito pequena, considerando a necessidade de receber essas pessoas no espaço. Porque acaba, quando você não tem, essas pessoas não visitando. E é um público que você perde. E não que a gente não faz o público só pensando em ter a quantidade de pessoas, aumentar o público, nada disso. Mas justamente incluir essas pessoas na sociedade. Porque acho que a questão de propor um trabalho assim é muito mais do que você tornar o conhecimento astronômico acessível. É você permitir essas pessoas estarem nesse espaço com outras pessoas. Sem dúvida, Ana. Bom, para a elaboração do projeto no Planetário da UFSC, nós pensamos em algumas estratégias para elaborar o trabalho, sem dúvida, mas uma das inspirações foi o trabalho feito pelo Planetário da Gávea, no Rio de Janeiro. Lá existe uma sessão exclusiva para surdos. Então, eles fizeram um trabalho, é uma película, né, é um dos filmes exibidos no Planetário. Ele foi feito em Libras. Então, o vídeo ele tem a presença de um tradutor que usa a língua de sinais e ele apresenta o vídeo. É um contraste, né? Quando a gente vai no planetário e ouve a narração, esse vídeo do Planetário da Gávea, ele oferece o tradutor, né, e o conteúdo do vídeo direto em língua de sinais. Além disso, nós buscamos algumas outras estratégias, levando em consideração a estrutura do Planetário da UFSC, como o que eu falei há pouco sobre a demarcação dos assentos, para que todas as pessoas pudessem visualizar o intérprete. Então, nós, como o Planetário é em forma circular, nós delimitamos um ângulo onde todos os participantes pudessem ver o intérprete. Além disso, as questões de iluminação, porque o Planetário, ele simula... Para que você consiga ter uma melhor visualização, ele precisa estar em estado de penumbra, e isso faz com que os surdos não vejam o intérprete, não tenham acesso à língua de sinais. Então não adianta só colocar um intérprete no planetário, precisa levar em consideração a questão de iluminação. Que uma das estratégias levantadas durante o curso foi o uso de uma lâmpada com luz vermelha, mas a gente sabe que não é o ideal. E, além disso, as estratégias linguísticas, como criação de terminologia que levasse em consideração os elementos presentes no vídeo,
Então, basicamente, os sinais, eles foram compostos respeitando as cores, o movimento e as formas dos corpos celestes presentes no vídeo. Uma pequena extensão para a pergunta da Bárbara, que é a seguinte: a eficácia e eficiência de se trocar o intérprete pela legenda é a mesma ou a legenda tem um resultado inferior? Bom, isso vai depender, Júlio, do público com que a gente trabalha. Porque a língua portuguesa, ela é a segunda língua das pessoas surdas. Claro, estou falando de pessoas surdas dentro do ensino superior, né? Se a gente for pensar a realidade da educação básica, já é um outro contexto. É uma possibilidade inserir a legenda, mas como o formato do planetário, ele é em cúpula, então a projeção ela é redonda, né? Isso já geraria uma desconfiguração da legenda. A gente pensa onde seria o enquadramento da legenda, né? Isso já é um primeiro ponto. E sem dizer que a grande riqueza da língua de sinais é você visualizar ela. E existem estratégias que a língua portuguesa não dá conta. Então, pode ser que existam conceitos, por exemplo, que não sejam conhecidos por esse público em português. Pensando, por exemplo, se... Não só necessariamente uma pessoa surda, mas se um leigo, uma pessoa que nunca ouviu falar de astronomia, ouve a palavra aglomerado, ela pode associar com bilhões de coisas, um amontoado de coisas, uma pilha de madeira, uma porção de gente. Mas é importante localizar que dentro da astronomia, aglomerado tem outro significado, um conjunto de estrelas. Então, a eficácia do experimento que foi feita, ela mostra a necessidade da criação de uma película em língua de sinais, que apenas só o intérprete ele também não dá conta. Eu particularmente fiquei muito feliz em saber quando a Bárbara me contou que um amigo dela surdo, é um professor da UFSC, não é, Bárbara? É, assistiu a minha produção, que eu dirigi e roteirizei, que é a paródia do Cosmos, e ele conseguiu consumir esse conteúdo porque tinha legenda. E, felizmente, ele também gostou do que leu. Então, para mim foi uma satisfação muito grande e um incentivo a mais para que eu continue produzindo legenda. Com certeza, a legenda ela é sempre um recurso super válido e é uma forma de tornar o vídeo acessível, não somente para pessoas surdas, mas muitas vezes, pensando em uma divulgação nacional, pode ser que existam termos regionais que para outras regiões não sejam tão visíveis, né? Sim, exatamente. E quando eu criei a legenda em português para um vídeo com áudio em português, foi primeiramente pensando justamente nas pessoas com deficiência auditiva, nos surdos. Nós sabemos que os cegos utilizam o chamado Braille e os surdos a linguagem de sinais. Eu gostaria que vocês falassem um pouco sobre essas linguagens. Como é que ela procede? Ela representa letras, ideias? Vocês precisaram inventar símbolos para falar de objetos que a astronomia abrange? No caso do Braille, o Braille foi inventado na França e é um código. Então, cada conjunto de caractere, que são as bolinhas que o pessoal costuma ver, forma uma letra. E essas letras são igual ao nosso alfabeto tradicional. E aí existem os símbolos, caracteres para acentuação, para pontuação e tudo isso. Quando a pessoa é cega, ela já é alfabetizada em Braille. Só que eles acabam tendo que aprender também as letras cursivas, igual nós aprendemos, porque na hora de assinar, por exemplo, documentos, eles têm que assinar por extenso. Eles não podem assinar em Braille. Então, a escrita é a mesma. Não vai mudar as palavras. Eles só vão escrever utilizando outro instrumento, que é o Braille. Ana, antes da Bárbara responder a parte dela, a minha pergunta é o seguinte: vocês, além dos objetos confeccionados, também usaram Braille no ensino de astronomia no planetário, no projeto de vocês? Sim, todos os objetos, eles são sinalizados com Braille. Então, quando a gente construiu as maquetes, por exemplo, das fases da Lua, nós tínhamos as fases da Lua para quem era vidente, para quem enxergava e para quem era cego. Então, todo o material que é produzido, depois o Braille é colocado para que a pessoa possa identificar o que ela está tateando. E aí, no caso das pessoas com baixa visão,
esse material, as letras, elas eram ampliadas, porque a pessoa com baixa visão, ela precisa de letras maiores e com maior contraste, ou seja, eram letras pretas com fundo branco maiores para a pessoa poder ler a legenda do que ela estava tateando ou observando. A língua de sinais brasileira, ela foi originada, né, ela recebeu grande influência da língua de sinais americana e da língua de sinais francesa. Eu acho bacana contextualizar, porque muitas vezes as pessoas acham que a língua de sinais, e não linguagem, tá, Júlia, língua, que a língua de sinais, ela é universal. E não é. Cada país tem a sua língua de sinais, e cada língua de sinais, ela tem também o que eu posso chamar grosseiramente de sotaques. Então, a sinalização de uma pessoa no sul do país vai ter determinadas características, que a sinalização de uma pessoa no norte vai ter outras características. Claro, é possível que essas pessoas se entendam, assim como a Ana está falando com a gente agora de uma outra região do país e a gente está se entendendo, né? Mas a gente vê algumas marcas características da sua região. Então, a língua de sinais brasileira, ela se originou, né, com a influência da língua de sinais da França e a língua de sinais francesa e a língua de sinais americana. Outra coisa que é muito comum é as pessoas acharem que a língua de sinais, ela é só feita por letras. Aquele velho alfabeto da Xuxa que todo mundo ouviu e sabe alguma coisa quando era criança, né? Mas essas letras que a gente faz, o alfabeto manual, né, ele não é a língua de sinais em si. O alfabeto manual, ele só é a escrita do português transposta por meio da soletração manual. Então, essas letras, elas só são utilizadas para nomes próprios e, enfim, coisas bem pontuais. Nome de rua, por exemplo, nomes próprios, a gente usa esse recurso da soletração manual. Ademais, a língua de sinais, ela é formada por sinais, né, que eles respeitam parâmetros, é por isso que é língua e não linguagem, porque a língua de sinais, ela é estruturada em todas as categorias das línguas orais. Então, nós temos os recursos fonéticos, fonológicos, morfológicos, tem ordem sintática, ela respeita uma estrutura, uma gramática própria, né? E aí nós temos alguns sinais que eles são denominados icônicos, ou seja, eles são relacionados à forma e aos sons. Então, por exemplo, o sinal de casa, ele representa o telhadinho de uma casa. Então, mesmo uma pessoa que não saiba a língua de sinais, se ela vê esse sinal, ela vai conseguir entender o significado. Alguns logotipos também, os sinais são muito claros. Mas, além disso, nós temos também os sinais icônicos. São sinais convencionados, eles não têm relação nenhuma com a palavra. É como a gente pensar o porquê que porta chama porta, porque não tem relação nenhuma com a função ou o som que uma porta faz, né? Então, assim, a gente pode dizer de forma geral que é melhor considerar, então, que todos os signos, né, tanto das línguas orais quanto das línguas de sinais, eles são motivados, né, ou icônicos, mas todos eles são convencionais. E isso gera um grande desafio, porque a partir do momento em que surdos ingressam em novas áreas do conhecimento, existe essa necessidade de ampliar o vocabulário em língua de sinais para esse público. Um dos desafios que surgiu, por exemplo, na elaboração da sessão do planetário em Libras, era delimitar qual a linguagem que seria utilizada. Porque o vídeo traduzido, ele foi um vídeo para pessoas leigas, né? Pessoas que... Era um vídeo bastante introdutório. Então, a linguagem utilizada foi também bastante introdutória. Nós utilizamos, a princípio, os planetas relacionando as cores, as formas, como as pessoas no senso comum conhecem aquele planeta. Por exemplo, Marte ficou designada como planeta vermelho. Esses critérios, eles foram levados em consideração. Mas se caso nós
se caso houvesse, por exemplo, surdos participando frequentemente das reuniões do planetário ou surdos inseridos no ambiente acadêmico, em discussões acadêmicas, essa linguagem ela não seria mais apropriada. Então, precisaria se utilizar sinais técnicos, né, ou os jargões da área. Seriam necessários criar em Libras também. E mais do que isso, mais do que criar os sinais, é importante que eles sejam difundidos para que a comunidade legitime esses sinais, né? Muitas vezes um sinal ele pode ser criado, mas ele não é aceito. E por aí vai. É o mesmo processo das línguas orais, né? A gente empresta um termo de uma outra língua. Por exemplo, a gente insere o Google no vocabulário das pessoas e a gente vê se essa palavra ela vai ser utilizada ou não. E aí, os próprios falantes acabam criando verbos, por exemplo, como o googlar e coisas assim, né? É a comunidade que legitima ou não aquela palavra nova dentro da língua. No que diz respeito à língua de sinais, agora eu aprendi, não é a linguagem? Mesmo os ouvintes, as pessoas que escutam, tem que tomar cuidado. E eu já me peguei numa situação com a Bárbara uma vez, onde eu fiz um gesto e ela me disse que aquele gesto significava tal coisa, que agora eu não me recordo. Então, cuidado com o gesto que você faz, você pode tá xingando a pessoa e se ela souber a língua de sinais, ela vai ficar ofendida. naquele momento eu brinquei contigo, porque como a gente acaba ficando com os olhos treinados, né? Eu muitas vezes, quando eu tô andando na rua e vejo pessoas gesticulando, eu acabo querendo, meu inconsciente quer submeter significado e a princípio eu acho que aquelas pessoas estão sinalizando, mas não era, né? No caso, você fez o sinal de todo dia, sem querer. E claro que até quando você está aprendendo uma nova, independente da língua, quando a gente está aprendendo uma língua e quando a gente se expõe, sempre acontece de a gente tem a intenção de dizer uma coisa, acaba dizendo outra, ou confunde a pronúncia e acaba dizendo uma palavra errada. Isso é comum a todas as línguas, né? Acredito que isso seja mais crítico para as pessoas cegas, mas existe diferença no aprendizado ou no ritmo de aprendizado de pessoas que adquiriram a deficiência e aquelas que são de nascença, que possuem de nascença essa deficiência? No caso dos deficientes visuais, quando se perde a visão, geralmente as pessoas já são adultas. Então, elas foram alfabetizadas igual a maioria da população, elas já têm uma vivência acerca do mundo. Então é diferente de quando a pessoa ela nasce cega. Então nas escolas é muito difícil você receber alguém que ficou cego, mas acontece. Mas geralmente, como essa pessoa já tem que se adaptar para ela aprender, ela acaba aprendendo muito rápido a questão do braille, da questão dos objetos táteis. E até por ela já ter uma vivência sobre algumas coisas, isso não vai interferir tanto no aprendizado dela. No caso aqui do Espírito Santo e da maioria dos lugares do Brasil, quando os deficientes visuais eles chegam nas escolas, eles têm um acompanhamento de uma pessoa que é especialista em deficiência visual. Então aquela pessoa está ali para auxiliá-lo. Na Prefeitura de Vitória, os alunos eles frequentam a escola num turno, e alguns dias por semana eles ficam no outro turno, no contraturno, com essas pessoas para poder fazer as atividades, ou se está com dificuldade em alguma coisa, conseguir acompanhar com o restante da turma. Então, assim, no caso da deficiência visual, isso é um pouco complexo, porque você vai ter N casos dentro dessa especificidade que é a deficiência visual. Então, isso vai depender muito da questão da vivência da pessoa ao longo da vida. Foi muito comum durante o nosso projeto, por exemplo, quando a gente foi selecionar os alunos participantes, a gente encontrar alunos que ficavam um pouco tristes com a sua condição. E aí tinha que ter todo um trabalho da escola e da família para poder estimular essa pessoa a se sentir confortável. Então, a gente percebeu ao longo da pesquisa e ao longo da convivência que se esses deficientes eles tinham apoio da escola, da família e do resto da sociedade, eles conseguiam aprender muito mais do que uma pessoa do que um deficiente visual que não tinha esse apoio. Mas a gente também concluiu que isso também não é uma coisa que se aplica simplesmente ao deficiente visual.
que vai se aplicar a qualquer aluno que está dentro da escola. No caso das pessoas surdas, o que acontece é o seguinte, né? Nós temos sim uma distinção entre surdez pré-linguística e a surdez pós-linguística, ou seja, a surdez de nascença, antes da criança adquirir a linguagem, e a surdez depois que a criança já adquiriu a linguagem. Então, isso a gente já mostra dois casos muito visíveis. É importante lembrar, né, que a surdez, ela não é vista como uma deficiência, ela é vista como uma especificidade, da mesma forma que nós temos crianças transexuais, nós temos crianças com conflitos de gênero, nós também temos crianças surdas. Então, a pessoa com surdez, ela não é uma deficiente cognitiva, por exemplo. Nós reportamos que a pessoa surda, ela faz parte de uma minoria linguística, né? É como um estrangeiro dentro do seu próprio país. Partindo disso, claro, levando em consideração os graus, os níveis de surdez e as causas, e levando em consideração também que a maior parte das crianças surdas, elas vêm de famílias de ouvintes, porque na maior parte dos casos a surdez não é genética. Muitas vezes as crianças, ou a mãe na gravidez contraiu rubéola e as crianças nasceram surdas com algum grau de surdez, ou às vezes as crianças tiveram meningite, né, então são surdos pré-linguísticos. Essas famílias de ouvintes, elas fazem o teste da orelhinha, assim, né, o bebê passa pelo teste de orelhinha, da orelhinha assim que ele nasce, e quando é detectado com surdez, a clínica, a equipe de fonoaudiologia, geralmente encaminha essas crianças para terapia da fala, ou para fazer um implante coclear, que é uma estratégia de intervenção cirúrgica, onde as crianças são implantadas no nervo da cóclea, né? E aí elas passam por toda essa questão de terapia da fala, aprendem a oralizar e tudo mais. Uma pessoa surda, ela consegue com o treino adquirir a capacidade de falar, de verbalizar? Desculpa também se eu estiver jogando às vezes conceitos, porque às vezes não é claro para vocês, né? Eu posso estar explicando ou às vezes demais ou às vezes de menos, então eu estou tentando dosar. Um outro mito que a gente tem, Júlio, é de achar que os surdos são mudos, né? Até a mídia sempre diz surdo mudo, né? Os surdos, eles têm o aparelho fonador inalterado, né? Então, os surdos, eles são capazes, sim, de emitir sons e de produzir a fala. O que acontece é que nós, ouvintes, né, a gente aprende a falar repetindo o som. Então, a gente tem o estímulo, né, desde criança, da palavra, e a gente vai tentando repetir aquele som durante a infância. As crianças surdas, elas não têm esse estímulo auditivo. Então, nas terapias de fala com fono, as crianças tentam repetir o movimento daquela palavra copiando o movimento que a fono faz. Então, as crianças ficam com um espelho, elas ficam se olhando no espelho, tentando copiar o movimento que a fonoaudióloga faz. Então, é um trabalho mais mecânico, não é um trabalho tão intuitivo. Ainda assim, as crianças, elas são capazes de se submeter a esse tipo de terapia e aprender a oralizar. Então, as crianças aprendem a usar, a vocalizar de forma mecânica e a fazer a leitura labial. Só que é um processo bastante desgastante. Deixo como experimento de casa, assim, a gente tentar assistir uma televisão sem áudio. Todos nós, na realidade, todos nós fazemos leitura labial, né? Então, se a gente tirar o áudio da televisão, a gente é capaz de conseguir entender o que as pessoas estão dizendo acompanhando o movimento dos lábios, mas há uma perda significativa, a gente não é capaz de compreender 80% da mensagem fazendo leitura labial, e também tem outros fatores, que é a capacidade de dicção do orador. Então, uma pessoa, por exemplo, com uma prótese dentária, ela atrapalha a leitura labial, uma pessoa com bigode, ela atrapalha a leitura labial,
Ou até mesmo durante a fala, uma pessoa que movimenta muito a cabeça, uma pessoa que vira a cabeça, ela acaba comprometendo essa leitura, né? Então, acho que respondendo a sua pergunta, sim, as crianças são capazes de aprender a falar em português, mas isso gera um esforço muito grande, justamente porque a criança não está se ouvindo, ela não consegue controlar o nível da voz, ou então ela fala muito baixo, ou ela acaba falando muito alto, né? Ela não tem essa dosagem. E é um trabalho mecânico, né? Não é tão natural quanto é para as pessoas que ouvem. Respondida essa parte? Sim, respondido, muito bem respondido. Então, assim, partindo desse pressuposto, né, de que as crianças surdas, elas nascem de famílias ouvintes, que muitas vezes não sabem língua de sinais, né? Então, às vezes as crianças surdas é o primeiro caso na família. Essas famílias muitas vezes elas não aprendem a sinalizar. Então, o que acontece é que as crianças surdas, elas têm um atraso na aquisição da linguagem, porque elas não recebem o input linguístico que as outras crianças recebem. Mesmo que a família não comunique diretamente com o bebê, ele está ouvindo o tempo todo, ele ouve os sons da televisão, ele ouve a família conversando, ele ouve os sons quando ele sai de casa, e com uma criança surda, não, ela fica restrita, né? E isso vai sim acarretar em um atraso da aquisição que vai comprometer, sem dúvida alguma, o aprendizado dela. Então, é muito comum que crianças surdas cheguem até os anos iniciais da escola sem ter adquirido a sua primeira língua, que é a língua de sinais. E aí, nesse sentido, são os professores que acabam finalizando esse estágio, né? Então, acabam contribuindo para que essa criança adquira a língua de sinais tardiamente. A Bárbara já respondeu parte da próxima pergunta que eu iria fazer, que é a seguinte: vocês saberiam me dizer quais são as principais causas de nascença e durante a infância e vida adulta que causa a surdez e a cegueira? No caso da deficiência visual, da cegueira, é muito comum quando você tem bebê prematuro. Então, a maioria dos casos que a gente tem na prefeitura são causados por aquelas crianças que nasceram de 5 meses, 6 meses. E aí é muito comum. Mas existem outras doenças que também causam isso, né? Em adultos pode ser por causa de glaucoma ou catarata, que é mais comum. E tem a toxoplasmose também. Bom, Júlio, eu acho que no caso da surdez, quem poderia responder com muito mais propriedade é alguém que seja da área de fonoaudiologia, né? Até porque na minha formação a gente não tem essa questão da patologia, né? Nem, enfim, nem tudo mais. Os cursos geralmente de educação especial ou fonoaudiologia que acabam tratando mais disso. O meu curso a gente acaba cuidando mais das questões da estrutura da língua, essa visão linguística e daí técnicas de tradução e interpretação. Mas, de modo geral, né, o que é muito comum a gente vê até nos relatos das pessoas surdas, as pré-linguísticas, geralmente, é os casos que eu já citei, como meningite, rubéola, ou casos genéticos. São poucos, mas existem famílias de surdos, de tataravós, bisavós, avós, pais, filhos e netos que são surdos, mas é uma porcentagem bem menor. Existe diferença no aprendizado e no ensino de pessoas que não são totalmente cegas e surdas, mas sim são parcialmente cegas e surdas? No caso da cegueira, como a Ana já deixou claro, é uma deficiência parcial, é possível usar objetos de alto contraste. E no caso da surdez, que a pessoa ainda tem um pouco de audição, esse pouco de audição ainda pode ser aproveitado ou não? Quando a pessoa tem baixa visão, a gente usa os materiais com contraste. Mas também tem a questão da iluminação, quando o deficiente visual ele é albino, que costuma ter fotofobia. Mas a questão do ensino, ela vai ser a mesma. Só tendo que tomar cuidado de como você vai fazer essa adaptação para a pessoa que tem a baixa visão, né? No caso das pessoas surdas, é
a gente tem que levar em consideração, né, o tipo de surdez, se é uma surdez leve, moderada, profunda, e também como aquela pessoa se sente, né? Porque muitas vezes nós temos surdos profundos que optam por serem implantados, fazer um implante coclear, né? Utilizam aparelhos, não utilizam língua de sinais, preferem a oralização, né? Então, a minha trajetória é de trabalhar com pessoas que se intitulam surdas, geralmente surdas profundas, usuárias da língua de sinais. Nesse caso, né, a gente pensa, então, a pessoa surda como um estrangeiro, né, como uma minoria linguística. Existiram já vários métodos de educação de surdos, né? Um tempo atrás, os surdos, por exemplo, eles compartilhavam as salas de aula da PAI. Eles tinham aula com síndrome de Down e diversas outras deficiências, porque eles não existia um método de ensino que levasse em consideração a surdez. Eles tinham nem pesquisas na área, né? Pensando no surdo enquanto minoria linguística, o ideal é que se aplique um modelo de educação muito próximo das escolas indígenas, por exemplo, onde as crianças elas aprendem os conteúdos comuns, né, na sua língua, preferencialmente por um membro da aldeia, ou seja, uma pessoa nativa na sua língua, e as outras disciplinas comuns, como a língua portuguesa, como parte da disciplina de história e tudo mais, por um professor que saiba, que transite nas duas línguas, né? Esse é um modelo de educação que está sendo proposto, já foi aprovado no Congresso, que é a proposta das escolas bilíngues, da educação bilíngue, contra a educação inclusiva, que é o modelo atual, porque não basta apenas ter um intérprete em sala de aula, o grande ponto é esse. É a mesma coisa, vale para a intervenção no planetário, né? A intervenção no planetário é uma proposta inclusiva, uma proposta de acessibilidade, mas ela não dá conta, porque nós precisamos de métodos exclusivos, métodos que levem em consideração a experiência de vida das pessoas surdas, que levem em consideração melhores metodologias e estratégias de ensino. Então, isso se reflete, sem dúvida alguma, na aprendizagem. Eu acho que essa questão que você colocou, porque às vezes as pessoas até acabam ficando excluídas através de alguns métodos de ensino, né? E é curioso, porque quando eu fui fazer letras libras, a professora comentou que a gente tem que aprender inglês na escola, mas ninguém aprende libras para falar com um aluno surdo que está dentro da escola. Então, acho que a questão dos deficientes acaba ficando muito restrito à questão do intérprete, no caso do surdo, né, e da pessoa que é especialista em deficiência visual. Acaba muito ficando só com aquela pessoa ali ao longo de toda a vida escolar desse aluno, né? E acaba sendo um pouco ruim, né, esse método de inclusão. Porque acaba não sendo inclusivo no final das contas, se ele ficar apenas junto com essas duas pessoas ali, né? Exatamente, Ana. E aí a gente pensa nos papéis, né? Porque o professor acaba vendo o intérprete como um segundo professor e joga nele toda a responsabilidade do aluno, né? Então, por exemplo, é muito comum a gente ver nas provas, nas escolas regulares, né, ditado. Ditado é uma coisa que não funciona para pessoas surdas. Primeiro porque a gente está falando de uma outra língua. E outra, se um professor está soletrando a palavra, o intérprete vai ter que usar o sinal manual, ou seja, vai ter que usar o alfabetinho da Xuxa, né, para ditar a sequência de letras para os alunos surdos. Então, são coisas que não cabem, né? Ao passo de que existem outras estratégias que elas vão ser muito mais eficazes para as pessoas surdas do que as estratégias que os professores usam, né? Vocês já deram um panorama da resposta do que eu vou perguntar agora, mas o poder público ou, eventualmente, alguma iniciativa privada dá o suporte suficiente? Ou, no caso da iniciativa privada, existe alguma iniciativa privada que dá um suporte em algum sentido para o projeto de vocês ou algum outro projeto que vocês conheçam? Ou mesmo alguma coisa relacionada à modificação do ambiente urbano para se adaptar a essas pessoas? Então, no caso do nosso projeto, ele foi todo financiado pela Prefeitura de Vitória. E dos outros que eu conheci também, foram em planetários que eram planetários dentro de universidades. Mas existe a adaptação, que é a adaptação, no caso do cego, é a adaptação das calçadas,
das vias, mas não é uma adaptação também totalmente do espaço. E então, assim, depende muito se o governo tiver interessado, tem a verba. Se não tiver, não tem a verba. Porque às vezes acaba sendo um pouco ruim, porque costumam começar muitos projetos na universidade e não se ter verba posteriormente. Então ainda depende muito dos órgãos públicos. Até porque a gente percebeu que a quantidade de pessoas com deficiências visuais e outras deficiências, elas têm crescido dentro das escolas. E aí a prefeitura está tendo que colocar mais dinheiro para poder atender essas pessoas. Você fala no sentido de aumentar, se referindo ao fato de que aumentou a quantidade de cegos ou que eles estão indo mais para a escola? Eles estão indo mais para escolas, com as questões das políticas públicas. E eles, no caso, não sei dos surdos, que a Bárbara vai comentar, mas no caso dos deficientes visuais, a gente costuma ter mais nas escolas públicas. Até porque é comum em escolas particulares eles recusarem alunos com deficiência. Não são todas, mas existem casos de alunos que a gente conheceu que foram recusados em escolas particulares, alegando justamente não ter a estrutura para receber essas pessoas. E como é dever do Estado assegurar a educação para todos, os alunos acabam chegando na escola pública. Então é papel do governo, né? Não apenas nos espaços não formais, são casos dos planetários, assegurar a educação para essas pessoas. Sem dúvida, Ana. Eu acho que esse ponto que a Ana tocou, né, sobre terem mais cegos indo para a escola, isso vai de encontro realmente com as políticas públicas, muito bem colocado pela Ana, né, pelo controle, por exemplo, da Conselho Tutelar, né, e outras instâncias do governo que fiscalizam e acompanham esses alunos, mas também a visão da escola, né, o modelo educacional brasileiro, até um tempo atrás, a gente tinha as escolas especiais, né, que eram essas as escolas que eram responsáveis por, educar todos os alunos que fugiam do padrão da escola tradicional. Então, lá é que todos os alunos com qualquer tipo de deficiência eram inseridos. É o caso das APAES e tudo mais. No próximo modelo educacional, que é o modelo inclusivo, essas crianças com deficiência, claro, certos tipos e certos graus de deficiência, né, elas passam aí para as escolas regulares. Então, é nesse sentido que eu acredito que a Ana tenha dito, que hajam mais alunos cegos dentro da escola, porque antes eles iam para escolas especiais. Agora, muitas vezes, essas crianças acabam indo no contraturno, como a Ana colocou antes, né, para essas escolas ou institutos, que daí eles recebem reforço e, enfim, acabam vindo uma série de outras coisas, como adaptação na sociedade, uso de materiais e tudo mais. Júlio, eu trago aqui um dado bacana, né, que pode ser bacana para a discussão, que é sobre o censo do IBGE. No censo do IBGE, a gente tem o dado de que 23,9% dos brasileiros se declararam com algum tipo de deficiência. Então, veja, né, isso é uma porcentagem muito grande, isso se reflete em 45,6 milhões de brasileiros. Claro que daí a gente tem todos os níveis e categorias, né? Ainda no censo, 9,7 milhões de brasileiros se declararam com algum tipo de deficiência auditiva. Mas o censo não é claro em dizer o nível de surdez, nem se essas pessoas são, nem a porcentagem exata das pessoas usuárias da língua de sinais, tá? Sobre financiamento do governo, como você tinha dito, né? A gente tem aquela distinção muito clara. O que é prescrito através da lei e como funciona na prática, né? Consultando rapidamente aqui, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que foi sancionado dia 6 de julho desse ano, eles consideram nesse estatuto, né, quais são os tipos de adaptação ou os tipos de intervenção
que são necessárias para as pessoas com deficiência de forma geral. Então, eles entendem essas intervenções até então por barreiras, né? Então, existem 6 barreiras. As barreiras urbanísticas, que ela vem de encontro, por exemplo, com os cadeirantes, né? A rampa, o piso tátil para cegos. As barreiras arquitetônicas, isso dentro dos espaços, edifícios públicos, né, como elevadores, rampas, corrimão e tudo mais. As barreiras nos transportes, ou seja, a demarcação de assentos especiais, aquele elevador para cadeirantes. Barreiras na comunicação e na informação, isso quer dizer obstáculos, né, como comunicação, tecnologia da informação como um todo. As barreiras atitudinais, ou seja, comportamentos e metodologias ou falta delas que não promovam a igualdade da pessoa com deficiência. E, por fim, as barreiras tecnológicas. E aí a gente pensa em todos os softwares e ademais que promovam a acessibilidade dessas pessoas. Na lei, particularmente sobre a língua de sinais, no decreto 5626 de 2005, há a previsão e a exigência para que até 10 anos depois da publicação desse decreto, ou seja, dezembro de 2015, que todos os espaços públicos tenham a presença de um intérprete de língua de sinais. Ou seja, todas as instituições de ensino em todos os seus níveis, delegacias, hospitais, instituições públicas em todas as suas esferas, no âmbito jurídico e tudo mais, têm a presença de intérprete. Ok, aqui eu finalizo segundo a legislação. Na prática, é outra história. Na prática, nós vemos instituições se negando a matricular e atender os alunos surdos, como a Ana havia dito, que acontece também com as pessoas cegas. Nós vemos surdos precisando acionar Ministério Público para ter o seu direito linguístico garantido. Nós vemos, por exemplo, o caso das instituições superiores públicas, né, que elas se negam a abrir vagas de concurso para intérpretes de língua de sinais, mesmo com pedidos do Ministério Público, mesmo com manifestações públicas, mesmo com greves, né? Elas se negam à contratação de intérpretes, principalmente de nível superior, porque eles não, em suma, né? O grande ponto é que o Ministério da Educação não considera Libras enquanto língua, mas considera enquanto linguagem, ou como a própria lei denomina, ela considera apenas como meio de comunicação e expressão das pessoas surdas. E é um entrave muito grande, né? Porque nós temos uma legislação, mas ela não é cumprida. E quando se trata de uma minoria linguística, aí mesmo que essas pessoas elas acabam não tendo voz e vez, né? E aí é um papel muito grande de militância que todas as pessoas envolvidas na área precisam desempenhar para que os surdos tenham acesso mínimo, né? Uma condição humana mínima, um direito humano que é negado. Compreendo a situação. Realmente, a situação dessas pessoas, ao depender do poder público, é bem complicado. Afinal de contas, no Brasil, o poder público, me desculpem a piada fácil, finge que não vê e não ouve esse tipo de gente. Sem dúvida. E posso fazer um adendo, né, Júlio? E um país, né, que ainda mais em questões linguísticas, né? O Brasil, como se popularmente diz, se considera um país monolíngue, né? Desconsiderando que nós temos, além do português, nós temos mais pelo menos 4 línguas reconhecidas. A língua de sinais brasileira, a língua de sinais indígena, da tribo Urubu-Capó, a língua indígena Urubu-Capó, o Tupi, né? E o Iengatu. E além de todas as línguas de imigrantes faladas no Brasil, né, nós temos municípios plurilíngues, como é o caso de Antônio Carlos, que está aqui pertinho, em Santa Catarina, como Pomerode, como Blumenau, como a cidade de Olambra, no interior de São Paulo, como as cidades do Nordeste.
E ainda assim, pouco se vê, né? Pouco se tem de políticas linguísticas que levem em consideração essas línguas indígenas, os municípios plurilíngues e as próprias línguas de fronteira, né? É uma medida nacional, é um problema nacional. Então, se são comunidades que têm acesso à educação, se são comunidades que, poxa, elas precisam ser respeitadas, mas aí é uma questão política, né? A adaptação do centro urbano para pessoas cegas é bastante evidente o que se pode fazer e o que se está sendo feito, apesar de ser bem suficiente ainda. Nós vemos aquelas calçadas adaptadas para cegos e logo em seguida aquelas calçadas que parece que foram fabricadas por um furacão. Que adaptações urbanas seriam interessantes? Júlio, eu acho que além de ver a calçada, eu acho que a Ana pode até dizer melhor do que eu, né? Aqui em Florianópolis, por exemplo, a gente vê esse movimento, a instalação de pisos táteis ao longo das vias, né? Mas a ignorância das pessoas em qual piso utilizar, né? Porque a gente tem uma distinção entre o piso de bolinhas e o piso de barras, né? E as pessoas utilizam isso de uma forma muito errada. Ana, me corrija, por favor, se eu estiver errada, mas ao meu ver, o piso de bolinha, ele demarca a tensão, né? Então, ele sinaliza um obstáculo, por exemplo, uma rampa que vai iniciar uma escada, e o piso em barras, que ele sinaliza o caminho, né? O trajeto a ser percorrido. E eu vejo muito em Florianópolis as pessoas colocando os pisos muito aleatoriamente, sabe? Eu não sei se no momento da instalação acabou o piso de barras e aí a pessoa bota um de bolinha, ou se a pessoa compra o de bolinha porque acha mais bonito, sabe? Olha, aqui em Vitória é tudo de bolinha. Só pra você ter ideia, esse aí não chegou aqui ainda não, esse outro tipo. Eu acho que eles estão levando uma... Eu acho que eles estão seguindo a tendência meio Romero Brito, né? É, aí é que é tudo de bolinha. Não, o pior que isso que você falou é que eu sempre levava meus alunos pro ponto de ônibus pra pegar o ônibus quando acabava o projeto. E aí as pessoas ficam no meio do piso de bolinha. E aí o cego bate a bengala na pessoa e a pessoa acaba não gostando. Então acho que tem que começar a ensinar, né? Que não pode ficar no meio do piso de bolinha, que piso de bolinha é pra mobilidade das pessoas com deficiência visual. Não, aí tem outra pior. Tem aquele... Não sei se é em Florianópolis tem, mas aqui tem nos semáforos um botão que você aperta que emite um aviso sonoro de quando o sinal fecha. Tem gente que acha que se você apertar, o sinal vai fechar mais rápido. Então, sim! Gente, não vai fechar mais rápido. Sim, muito, muito. Vocês sabem que na cidade onde eu nasci, em Limeira, no interior de São Paulo, eles desenvolveram uma tecnologia de ponta, se eu não me engano, foi a primeira cidade no país a utilizar um sistema que instalado, posso estar falando uma besteira absurda agora, mas eles instalaram equipamentos nos ônibus, que eles são ligados ou no ponto de ônibus ou no celular das pessoas cegas, que ele avisa qual é o ônibus, qual é a linha que está chegando. Eu acho isso super bacana. Dá uma autonomia para a pessoa cega, né? Não depender de parar cada ônibus e perguntar ao cobrador, evita qualquer tipo de constrangimento, né? É, mas essa questão da mobilidade urbana, ela é bem complexa, porque, por exemplo, aqui em Vitória, existem muitas calçadas adaptadas. Eu até acho um bom número, porque toda vez que eu viajo para outros lugares, eu procuro olhar, né? Para ver como é que tá, se tem muito, se tem pouca. Mas as pessoas, elas não sabem realmente sinalizar. Então, às vezes, não colocam circulando a árvore para avisar que tem um obstáculo. Então, é muito comum quando a gente encontra uma pessoa que é cega, a pessoa tá com um galo na cabeça, ou tá com alguma coisa machucada. Aí você pergunta por que que é, justamente por causa da mobilidade urbana. Então, assim, é muito bacana você ver que a cidade está tentando se preparar para essas pessoas poderem ser incluídas. Mas acho que tem que existir toda uma política pública para ensinar o restante da população de como é essa mobilidade das pessoas com deficiência visual. Justamente para, assim, ninguém achar que o cego está tomando espaço. Porque, às vezes, isso é comum, até dentro dos ônibus, né? Tem o espaço para as pessoas que são cadeirantes, para as pessoas que têm o cão-guia.
As pessoas não gostam muito de sair, então às vezes acontece, né? Infelizmente. Eu acho que é uma questão de empatia, né, Ana? É, a própria sinalização, por exemplo, ao redor de orelhões. As pessoas demarcam, né, no piso tátil aonde fica a base do orelhão, mas elas se esquecem que o orelhão é uma coisa monstruosa, que o cego, ele não vai desviar, ele vai bater a cabeça na estrutura do orelhão, sabe? O problema, a meu ver, é claro, é que muitas vezes esses projetos, eles não levam em consideração, eles não consultam especialistas da área. São pessoas que acham que estão fazendo o melhor possível e não consultam especialistas, eles não procuram uma associação, uma instituição de cegos, não pedem para as pessoas testarem esses projetos, né? E tudo vai saindo assim, né? Vai saindo de qualquer jeito. Eu tenho um caso para contar para vocês. É o seguinte, eu tenho um amigo que comprou uma casa num loteamento. Ele e a família dele procuraram deixar tudo absolutamente de acordo com o que a lei dita. Então eles pagaram um monte de taxa, foi caríssimo. E uma das coisas que eles tinham que fazer, vejam só, é fazer em volta da casa, em volta da calçada que contorna a casa, essa adaptação para os cegos. E eles não tiveram acompanhamento nenhum, eles simplesmente colocaram esses pisos adaptados conforme eles acharam que estava correto. Daí depois veio uma pessoa da prefeitura, disse que não estava legal e eles tiveram que refazer. E até hoje está mais ou menos, não houve nenhum especialista lá dizendo a forma correta de fazer aquela sinalização. A pessoa, eu não imagino que haja má fé das pessoas, sabe? Eu imagino, gosto de acreditar na ideia de que as pessoas estão fazendo isso pensando no bem do próximo, né? Até porque elas gastam recurso, né? Tem que comprar o material e tudo mais. Mas, poxa vida, né? O que que custa colocar no Google antes de comprar o material, sabe? Como adaptar a minha calçada? Que tipo de piso usar? Eu não sei, mas eu imagino que exista alguma norma da ABNT nesse sentido. As pessoas cegas, elas costumam preferir usar a lateral da calçada, porque como os pisos às vezes eles são mal colocados, fica ruim você entender como é essa questão do deslocamento. Então é melhor você usar a lateral da calçada do que você usar os pisos. Mas a questão de você usar a lateral da calçada é que você pode também estar colocando a sua vida em risco. Porque se passar um carro muito perto da calçada ou algum ciclista, pode acabar machucando, né? Então, por essa questão de às vezes ser mal colocado, elas utilizam a lateral assim da calçada mesmo, né, do meio fio, que é mais fácil para se locomover, né? Sim, eu não sei como é aí em Vitória, mas aqui em Florianópolis, todas as calçadas que eu já reparei, o piso adaptado fica justamente logo em seguida ao meio fio, fica na beirada da calçada. É justamente para mobilidade mesmo, porque como tem essa questão da utilização do meio fio também, fica mais fácil, né? Porque também se você colocar no meio da calçada, as pessoas podem acabar não respeitando, né? Então, na pontinha seria mais fácil. É um padrão, tudo é na ponta da calçada aqui em Vitória também. Sobre intervenções urbanas, né? Não sendo cego, né? Eu acho que todos nós podemos acompanhar, por exemplo, a super sinalização que foi feita para a Copa, né? É o exemplo mais clássico de que como essas intervenções são feitas por pessoas que não fazem a mínima ideia do que elas estão fazendo e as pessoas também não têm a noção de consultar pessoas profissionais da área, né? Júlio, a gente acabou descontraindo um pouco aqui sobre adaptação urbanística para cegos, né? E eu acabei não respondendo a sua pergunta. As adaptações necessárias para as pessoas surdas, ela não são adaptações arquitetônicas, né? Elas são adaptações e estratégias de comunicação. Então, essas intervenções, segundo o Estatuto da Pessoa com Deficiência ainda, né? Ela vem ao encontro de formas de interação que abrange, entre outras opções, as línguas, inclusive a língua brasileira de sinais. A visualização de textos, o sistema de sinalização ou de comunicação tátil, ou seja, para as pessoas que além de surdas são cegas, né? Dispositivos multimídia, sistemas auditivos, os meios de voz digitalizados e os modos,
meios e formatos aumentativos e alternativos de comunicação, incluindo as tecnologias da informação e das comunicações. De modo geral, as medidas para comunicação de forma geral, para além das pessoas surdas, né, são essas. Não é necessário nenhum tipo de intervenção arquitetônica, né, a não ser, salvo, é claro, as pessoas surdos cegas. No caso dos cegos, a resposta é obviamente não, mas o surdo, ele pode dirigir normalmente? Pode, sem dúvida alguma. Esse é um outro mito também que as pessoas têm, Júlio. Porque, na verdade, né, se a gente for parar para pensar, logicamente, todos os sinais de trânsito, eles são visuais e sonoros. E aí é uma outra questão, né? Porque nós, ouvintes, a gente se baseia e a gente é muito dependente da audição. As pessoas surdas, elas têm a sua visão muito mais aguçada. Por uma questão óbvia, né? Não é aquele mito comum também de que, ah, quando uma pessoa perde um sentido, ela amplia os outros. Não, não é isso. Isso é um mito absurdo, né? A questão lógica e prática é, quando você tem recursos, você explora ele da melhor maneira possível. Então, os surdos, eles acabam explorando e experimentando a visão muito mais e muito melhor do que nós ouvintes, né? Então, no trânsito, por exemplo, as pessoas surdas, elas conseguem detectar os padrões de comportamento das pessoas e dos carros, do fluxo em geral, muito melhor do que a gente. Enquanto o ouvinte precisa ouvir a sirene para perceber que tem uma ambulância, que tem um carro de polícia atrás e abrir espaço na rodovia, a pessoa surda, ela já viu esse padrão de movimentação pelo retrovisor há muito tempo antes, por exemplo, de conseguir visualizar o giroflex. Então, as pessoas surdas, elas podem dirigir tanto carro quanto moto e todos os outros veículos automotores. Certo. Ana, teria alguma coisa a comentar sobre o caso? Porque existem também pessoas com visão parcial. No caso, elas poderiam dirigir? Então, a questão da baixa visão, ela é um pouco mais complexa, porque vai depender de pessoa para pessoa. Você pode pegar pessoas que têm um grau de comprometimento muito alto e um grau de comprometimento menor. Para ficar mais claro, a baixa visão é como se fosse uma miopia não corrigida. Quando a gente tem miopia, a gente tem dificuldade de observar de longe. E quando a gente tem astigmatismo, geralmente a gente vê muito embaçado. Então seria uma questão da visão embaçada. Só que pessoas com baixa visão, elas podem usar óculos para auxiliar em alguns momentos. Então isso é muito assim, diverso, sabe? Não existe um padrão dentro dessas pessoas com baixa visão. Então é possível sim, até porque tem gente que tem baixa visão ao longo da vida e nem sabe. Que tem dificuldade de enxergar assim com o olho ou ver menos com o outro. Porque quando é questão da visão, um olho vai acabar compensando a ausência de visão do outro. Então eles vai se equilibrar a questão da ótica visual, de como você vai enxergar, né? Ah, é verdade, porque, como você disse, a questão da deficiência auditiva é extremamente variável. Qualquer pessoa que já usa com óculos, mesmo que não use, podemos dizer que tem algum grau de deficiência visual. A mesma coisa um ouvinte também. As pessoas costumam não ouvir muito bem nos limites da faixa de frequência audível do ser humano, que é 20 Hz até 20 mil Hz. Como a gente conversou agora há pouco, ainda há insuficiência da adaptação das cidades para essas pessoas, que não são menos cidadãs do que as pessoas que detêm todos os sentidos funcionando. Lembro também, para as pessoas que não têm empatia com esse tipo de pessoa, que todos nós somos deficientes. Não necessariamente no sentido de que nós começamos a perder a audição ao longo do tempo ou que precisamos usar óculos. Mesmo uma pessoa, um bebê recém-nascido, com todos os seus sentidos em máxima capacidade, é extremamente deficiente. É por isso que nós precisamos de telescópios que enxergam frequências do espectro eletromagnético que nós não vemos. É por isso que nós precisamos de instrumentos que consigam captar frequências de onda sonora que nós não conseguimos ouvir, mas que outros seres vivos conseguem. Então, o ser humano, mesmo em sua máxima capacidade, com todos os seus sentidos, é extremamente deficiente.
Essa é a mensagem que eu queria dar. Eu queria que vocês explicassem como é o procedimento no planetário. Os materiais feitos durante o projeto, eles já ficam disponibilizados para o público em uma mesa logo na entrada do planetário. Normalmente, a gente não pede para as escolas especificarem, em nenhum caso. Então, às vezes, vão alunos que são surdos, alunos cadeirantes, porque eles acabam indo com as turmas. E como os objetos já ficam expostos, quando a gente percebe que o aluno tem algum tipo de deficiência visual, a gente acaba fazendo esse atendimento para eles. Mas a questão da sessão, ela é feita juntamente com todos os outros alunos. E aí, posteriormente, do lado de fora da cúpula, ele tateia os objetos para poder entender o que foi falado durante a sessão. Então, esse procedimento de tatear os objetos táteis, ele é feito antes ou depois da sessão. Até porque, como são muitos objetos, fica até um pouco complicado levá-los para dentro da cúpula. Porque é o mesmo caso do planetário de Florianópolis. É um espaço redondo, que tem mais ou menos 50 cadeiras e um projetor no meio da sala. Então, não tem como colocar uma mesa, até porque senão iria atrapalhar a dinâmica da sessão. Os objetos, quando eles foram confeccionados, a gente usou diversos tipos de materiais. Então, a gente tem objetos que são de biscuit, que é a sua maioria, que parece uma massinha, que depois de um tempo acaba ficando mais resistente. Tem objetos de madeira, tem objetos de plástico, tem objetos de EVA. Então, a gente usa uma gama de materiais bem grandes para poder ser o mais próximo do que seria realmente o astro. Então, por exemplo, na confecção dos planetas do Sistema Solar, a gente usou bolas de isopor do mesmo tamanho, até porque nós concluímos, junto com os deficientes visuais, de que seria difícil trabalhar a questão da escala, porque você teria um Sol muito grande e planetas muito pequenos, então a gente não conseguiria ser fidedigno à imagem. E aí a gente usou bolas do mesmo tamanho e tentou representar a textura. Então, os planetas rochosos, eles eram mais pesados. Os planetas gasosos, a gente tentou representar eles mais leve, para poder justamente o cego sentir essa diferença. E uma questão da deficiência visual também é que o cego ele não vai conseguir captar dimensões muito grandes. Então, não adianta você fazer um objeto muito grande, porque ele vai ter dificuldade de tatear. Então, às vezes, menos é mais, né? E aí tem essa questão, é basicamente de biscuit, madeira, isopor. E são vocês mesmos que confeccionam esses objetos? Os primeiros foi o pessoal da equipe do planetário. Os planetas foram confeccionados por deficientes visuais. Então, eles mesmos escolheram a textura, o que seria melhor. Então, a gente leu os textos referentes aos planetas. E aí, eles confeccionaram, porque a gente chegou à conclusão que seria muito melhor uma pessoa deficiente visual estar confeccionando do que a gente. Porque eles saberiam se estava bom ou ruim. Eu acho que o ponto alto do que a Ana disse é realmente isso. É a gente sempre procurar, né, ter essa ética e essa sensibilidade em consultar o nosso público, né? Pedir sempre a comunidade de cegos, a comunidade de surdos, no caso da intervenção no planetário, que opinem, né? Que vejam se a proposta é viável ou não. Eu acho que isso é o fundamental. No caso da intervenção feita no planetário, foi também um projeto piloto. Por isso, justamente por esse motivo, nós delimitamos os participantes como membros da comunidade acadêmica e que tivessem alguma afinidade pela astronomia, justamente por isso, para que esse fosse o nosso público piloto, né, e que eles pudessem testar o método em si e avaliar com a gente se esse método foi viável ou não. Bom, como a partir da visão de surdos enquanto minoria linguística, as adaptações que foram necessárias, basicamente, foram estratégias para que as pessoas surdas tivessem acesso às informações sonoras do planetário, ou seja, a narração do vídeo, em sua primeira língua, que é a língua de sinais. Só que, para isso, a gente acabou tendo alguns desafios, né? Porque
Primeiro deles, a adaptação do espaço físico, como eu já havia comentado antes. Então, a delimitação das cadeiras para que todos tivessem acesso ao intérprete. A iluminação também era um problema a princípio, já que os surdos não veriam o intérprete, então eles logo não teriam acesso à língua de sinais. E além do que, mesmo com a estratégia da lâmpada, com a proteção vermelha, né, que pra gente que já é da área de astronomia sabe que a luz vermelha, ela não infringe na dilatação das pupilas. Então ela permite que as pessoas consigam ver, né, a projeção do planetário em diferentes magnitudes. Mas no caso da luz, por exemplo, os surdos passariam em... eles precisariam concorrer entre olhar para o vídeo e olhar para a sinalização do intérprete. E que é uma concorrência desleal, né? Porque o vídeo de uma projeção no planetário é incrível, tem vários efeitos e detalhamentos. É claro que é muito mais interessante você olhar apenas para o vídeo do que ter que olhar para o intérprete, né, num espaço escuro, pouco visível e tudo mais. Então, nesse sentido, a principal adaptação que foi feita para esse experimento, é claro, que eu já adianto que não dá certo, né, é um experimento tanto quanto inviável, foi a seguinte: nós transcrevemos todo o áudio da sessão. O experimento foi feito a partir do filme Maravilhas do Universo. Ele é um vídeo de 40 minutos, aproximadamente. Nós fizemos a transcrição completa do áudio. A partir disso, os tradutores do projeto se reuniram, né, que foi o Franz Kafka e eu. Nós nos reunimos para fazer a primeira leitura do texto e já detectar as estratégias de tradução. E aí foi pensado, então, que o vídeo, o texto, né, transcrito, ele se dividia em 5 grandes blocos de informação. E esses blocos, eles poderiam dar indícios bacanas, né? Esses blocos, eles levavam aproximadamente de 7 até 10 minutos. Então, a nossa estratégia, além da criação de um glossário com os sinais técnicos de astronomia que até então eram desconhecidos em língua de sinais, foi a divisão desses blocos. Então, foi feito da seguinte forma: no dia do experimento, a Tânia, servidora do planetário, ela se propôs a fazer a leitura desse texto, ela mesma lia o texto transcrito, a partir dos blocos que foram delimitados. Nesse momento, o planetário, com as luzes acesas, né, era feita a interpretação em língua de sinais. Os surdos, então, assistiam essa primeira parte da narração em língua de sinais. Depois disso, as luzes eram apagadas e eles assistiam o trecho do vídeo correspondente àquele bloco. Terminado esse bloco, as luzes eram acendidas de novo e aí era feita a leitura do segundo bloco transcrito, a sinalização e assim sucessivamente. No final do experimento, nós aplicamos um questionário para esses participantes, perguntando sobre as estratégias, né? Então, a queixa, né, ou a perda principal do experimento como um todo foi de que os blocos eram muito grandes e, mesmo com o nosso esforço em manter uma fidelidade na tradução das formas e do movimento dos corpos celestes, era muita informação, então eles acabavam esquecendo parte do que foi narrado anteriormente e não conseguiam relacionar com o vídeo. A própria iluminação, né, ficar se alternando também é um incômodo que foi sentido por eles e por nós também, sem dúvida alguma, já era uma das coisas que a gente esperava. Então, nesse sentido, é fundamental, né, de que exista uma película muito próxima com o trabalho desenvolvido no Planetário da Gávea. É importante que haja um vídeo com um tradutor surdo, né? E a pessoa utilize em língua de sinais e faça a apresentação do vídeo. O projeto de vocês, como ele está atualmente e quais são os planos para o futuro? Então, no Planetário de Vitória, a gente, posteriormente ao projeto, adaptou a questão dos áudios das sessões, né? Porque eles tinham que ser mais descritivos.
Atualmente, no planetário, existe adaptação de outros materiais para outras sessões. E a Rosane, que foi quem coordenou o projeto, ela atualmente trabalha nos outros 3 centros de ciência. Então, o projeto foi estendido para outros centros de ciências que trabalham com outras temáticas. Então, ele acabou se expandindo, né? Não ficou apenas no planetário. Mas com relação à astronomia, só adaptação de materiais quando necessário. Até porque foi criada uma gama de materiais muito grandes. E o espaço do planetário ele é muito restrito. Então, se a gente criar muita coisa tátil, não tem onde exibir, tem que ficar guardando, né? Então, tem essa questão também. A recepção dos cegos, assim, num primeiro momento, foi boa ou teve alguma crítica mais importante sobre os objetos ou sobre como era conduzido? Então, no primeiro momento, quando a gente fez os questionários, eles reclamaram muito de ser tudo muito plano. Então, tinha as placas de madeiras com as fases da Lua. Mas as fases da Lua, elas demonstravam como, por exemplo, era a Lua cheia, a Lua nova, a crescente e a minguante. Mas tudo isso era no plano. Então, a sugestão que eles deram é que a gente conseguisse fazer objetos mais próximos do real. Então, se um planeta do sistema solar é redondo, por que não fazer isso numa bola? Porque seria muito mais fácil. Então, a única crítica que foi feita foi essa questão realmente dos objetos serem construídos no plano. Aí, depois, nós modificamos os objetos táteis para que pudessem ser utilizados por pessoas com deficiência visual. Mas, na maioria dos casos, a recepção foi bem positiva. Até porque não existia nenhum trabalho no planetário para atender essas pessoas com deficiência visual. No caso da UFSC, Júlio, a realidade é um pouco diferente, né? A Universidade Federal de Santa Catarina ela é referência na América Latina sobre os estudos em prol das pessoas surdas, né? E esse projeto vem, claro, né? Essa referência ela vem a partir da criação da graduação em Letras Libras, a primeira graduação no país que forma, que habilita, né, as pessoas para tanto para dar aula ou para tradução e interpretação em língua de sinais. Então, a partir disso, a UFSC tem uma trajetória já, né, e construiu um contexto bem bacana. Então, atualmente, nós temos mais de 26 professores doutores surdos, nós temos, posso dizer assim, mais de 200 alunos surdos na graduação, em média de 80 em mestrado e doutorado, uma equipe de intérpretes com servidores públicos, né, tradutores e intérpretes, servidores públicos de nível superior. Então, a realidade já é bem diferente. Então, já existe essa política dentro da universidade em relação à pessoa surda. Claro que isso não é uma unanimidade, cada vez que nós temos um surdo ingressando em um novo curso, que não seja o Letras Libras, nós temos essa construção, né, que ela é feita passo a passo. Os desdobramentos do projeto, eles foram e estão sendo bastante interessantes. Depois dessa primeira sessão para surdos, no Planetário da UFSC, o Alexandre, o professor surdo da universidade, quem praticamente iniciou essa jornada, ele se inscreveu também em um curso do Planetário. Então, ele foi o primeiro surdo a participar do Planetário da UFSC com a presença de intérprete de língua de sinais. Foi um momento bacana também, em que eu pude atuar como intérprete do curso, né, nessa ocasião, e nós pudemos testar algumas novas estratégias e tanto estratégias de interpretação como vocabulário, quanto estratégias de intervenção física no espaço do planetário e no espaço da sala de reunião onde as palestras do GEI acontecem. Atualmente, nós temos alguns projetos em vista, né? O meu trabalho de monografia, de conclusão de curso, foi sobre essa intervenção. Então, querendo ou não, é uma das poucas, né, publicações acadêmicas sobre astronomia e interpretação de língua de sinais no país, escritos e descritos por uma intérprete, né, porque muitos dos trabalhos eles são feitos por profissionais de outras áreas, por professores, por físicos,
que não entendem como funciona a estratégia de relação à tradução e astronomia, as pessoas com surdez e tudo mais. Estou aqui aspirante, né, a ingressar no mestrado em estudos da tradução, ainda levantando a questão da astronomia e a interpretação em língua de sinais. O Alexandre e eu, nós temos alguns projetos paralelos, né, como criação de terminologia em astronomia, e fruto de uma dessas parcerias vai ser a apresentação de um mini curso no CEPEX, a Semana de Pesquisa e Extensão da UFSC, em parceria com o Kafka também e outros alunos que participaram do projeto e têm interesse em astronomia, em divulgar o planetário da UFSC e essa interface entre os estudos da tradução e da interpretação à língua de sinais brasileira e astronomia. Há quem possa se perguntar como é que o Astrocast, um podcast focado em astronomia, pode ficar filosofando sobre ciência, como no episódio 2, ou agora sobre inclusão social. Lembremos que a astronomia é uma ciência que engloba várias áreas, nos permite, por conta disso, falar de vários assuntos. E como a prática científica envolve pessoas, nada mais natural que falar de pessoas. Estamos falando hoje de inclusão social, incluir pessoas cegas e surdas nesse meio científico, onde elas possam aprender o conteúdo e, quem sabe, até se tornar professores e professoras, ou até mesmo fazer alguma descoberta importante. Eles não são menos capazes do que nós, que escutamos e vemos. Então, Ana e Bárbara, eu gostaria de vocês, já que o nosso assunto se findou, uma mensagem final. Então, espero que os estudos acerca da astronomia para as pessoas com deficiência só cresçam cada vez mais, né? Até para a gente poder estar pronto para atender essas pessoas nos planetários, nos observatórios. Porque isso é uma realidade que a gente tem na sociedade. Então, a minha esperança é que cresça cada vez mais. Quem quiser ir assistir uma sessão no planetário aí de Vitória, como é que faz? Quais são os horários e dias que essas sessões ocorrem? Então, as sessões abertas ao público, elas são toda quinta-feira à noite, às 5 e às 6 horas, e toda sexta-feira à noite, às 19 horas. E para grupos maiores, assim, de 15 a 20 pessoas, pode agendar pelo site, que é planetariodevitoria.org. Toda a programação é disponibilizada no site semanalmente. Sua vez, Bárbara. O meu objetivo aqui nessa fala, né, é de fazer um trabalho de formiguinha, né? Eu acho que quando a gente fala de representatividade, é importante que as pessoas, né, daquele determinado grupo falem sobre si mesmas, né? Mas em alguns momentos a gente sabe que não é possível. Então, eu acho que o ideal seria a gente entrevistar um cego e entrevistar um surdo no Astrocast, né? E direcionar essas perguntas e outras mais diretamente para eles. Mas muitas vezes também falar enquanto profissionais da área é uma forma de divulgação que é bastante eficiente. Então, o que eu quis mostrar como um todo é de desmistificar alguns pontos, né? Eu acho que o ponto principal é de deixar de ver a pessoa surda quanto pessoa deficiente, né? Eu acho que se só isso ficar claro para quem tiver acompanhando essa gravação como um todo, se a partir de hoje, em resumo, uma pessoa conseguir entender que uma pessoa surda não é uma pessoa deficiente, mas é uma pessoa parte de uma minoria linguística, eu já vou ficar mais do que satisfeita, né? Então, a partir disso, eu acho que é bacana a gente ver uma pessoa surda enquanto uma pessoa que tem um cotidiano, né? Ela vive o cotidiano dos que vivem sem som. Então, onde para essa pessoa o diferente somos nós, o diferente somos nós, os ouvintes. E que a cultura, a língua, a identidade das pessoas surdas, ela é construída a partir de perceber o mundo de uma maneira única, de experimentar o mundo com os olhos, que é muito diferente da experiência que nós temos, né? E independente da especificidade da pessoa, eu acho que
É sempre importante que a gente tenha, enquanto ser humano, essa sensibilidade. Se sensibilizar com o outro, né? Com a necessidade do outro. Porque, querendo ou não, a gente pode não ter nenhuma necessidade hoje. Mas todos nós precisaremos de recursos e estratégias ao longo da vida, seja por uma fatalidade, por uma patologia ou pelo próprio processo de envelhecimento. E eu acho que o processo de empatia nessa questão é muito importante, né? Falando agora sobre o planetário da UFSC e puxando a sardinha pro GEA, do qual o Júlio e eu somos membros, o planetário da UFSC, ele faz atendimento para escolas, né? E também oferece as palestras e os cursos para a comunidade. Então, o planetário da UFSC, ele divide espaço com o observatório astronômico. Tanto o observatório quanto o planetário, eles oferecem sessões abertas para a comunidade, geralmente às quartas-feiras. Então, quartas-feiras ao meio-dia, é possível ir ao observatório, observar as manchas solares e ao pôr do sol, aqui em Florianópolis, pelo menos a partir de umas 6:30, 7 horas, começar, então, dar início às observações noturnas. Concomitante, o planetário também tem sessões no planetário, sessões fílmicas abertas à comunidade. E, além disso, a UFSC oferece também atendimento para escolas. Esses atendimentos são previamente agendados. E, né, tem uma nota bem interessante aqui em relação ao agendamento para escola, que é um aviso de acessibilidade às pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Então, eles pedem para que, nesses casos especiais, que o planetário seja informada com antecedência, né, via telefone, para que a passagem, a cancela localizada no bosque, ela possa ser aberta como um segundo trajeto, visando a acessibilidade, né, uma facilidade de acesso ao planetário. Bom, além disso, nós temos as sessões às sextas-feiras do Grupo de Estudos de Astronomia, o GEA, né? O GEA oferece, entre outras atividades, palestras semanais, todas as sextas-feiras, às 8 horas da noite. A programação, ela pode ser conferida em www.gea.org.br. E, uma vez por semestre, ou seja, duas vezes por ano, acontecem também os cursos de astronomia oferecidos à comunidade. Esses cursos, eles têm duração média de 15 dias e eles têm uma pequena taxa de matrícula, né, que custeia os materiais e tudo mais. A programação do GEA e a data dos cursos também pode ser visualizada no site. Ana Carolina Frizeira e Bárbara Pérez, agradeço muito a presença de vocês aqui, que esclareceu para os nossos ouvintes a situação de cegos e surdos com relação ao ensino de astronomia e até um pouco além, a condição em escolas e o meio urbano como um todo. Vários links relacionados aos assuntos aqui tratados estarão na descrição do podcast. Até a próxima!